que eu dou tanto tiro, velho. Eles confiam em mim. Porque eu não mato. Eu não tô precisando. Se eu precisasse, eu matava pra comer, mas eu não preciso. Aqui tem tudo. Mas eu não tenho pena de gastar meu dinheiro, não, velho. Prefiro deixar esses bichinhos lindos viver, velho. O gracinha, olha lá, velho. É isso aí.